Fala galera, aqui quem fala é o Leozardo. Estou aqui no meu primeiro vídeo do canal, né? E hoje está um dia bem quente, você tá fritando. Hoje, como é o primeiro vídeo do canal, hoje o objetivo é pegar o arco da serpente dessa tão querida Imperatriz. Eu vou ficar quieto durante o vídeo porque a gente só vai tentar pegar. Como esse é o primeiro vídeo, ainda não vai ter tão frequência que hoje. Vou pegar só o arco da serpente. Só o arco da serpente mesmo. Aí quando eu pegar o vídeo vai acabar, né galera? É o objetivo. Esse é o objetivo do vídeo. Me acompanhe tentando pegar. Ficar quieto durante o vídeo. Então galera, valeu. Essa Imperatriz. Eu gosto dela que ela mandou umas ataques de LOL. Galera, o objetivo do vídeo foi cumprido. No primeiro Imperatriz que a gente matou, galera. Muito obrigado para quem me acompanhou aí. Então, valeu, falou. Mas antes, galera, antes de eu dar os tchauz, bora testar ela, galera. Muito obrigado para quem me acompanhou. Foi rapidão. Olha isso, mano. É muito bom. Valeu, Imperatriz, por dobrar um item que eu não tinha. Próximo objetivo do próximo vídeo, né, galera? Acho que vai tentar pegar umas frutas boas. Não sei o objetivo do próximo vídeo. Mas eu acho que eu vou tentar pegar matar o Ripinga ou pegar uns itens que eu não tenho. Que eu acho que eu não tenho é aquele que eu deixei a um. Que é uma arma. Deixa eu ver. Olha, galera. Eu não falei pra vocês que eu consegui as frutas. Eu não tenho mostrado bem antes. Mas deixa eu tentar identificar aqui. É a bazuca. Tem várias armas. Não são boas. Bom que tem é só cabucho, serpente ball e açouguita. Não conheço o Guita. Você que assistiu o vídeo, valeu, falou e tchau.